E notícia rápida para vocês, pois a escuderia Ferrari acaba de divulgar o seu uniforme para a corrida em Miami. Informamos ontem aqui no Point F1 que a equipe italiana estaria com uma pintura especial para a próxima corrida, que vai ser no Grande Prêmio de Miami. A equipe vai utilizar dois tons de azul, a Azzurro La Plaza e Azzurro Dino. Até então, não sabemos como seria o esquema de pintura que a equipe vai estar utilizando, mas no início desta quarta-feira, a equipe italiana divulgou em suas redes sociais não a cor do seu carro, isso aí provavelmente só semana que vem, mas divulgaram a cor dos seus uniformes, tanto na camiseta como no macacão. E vão estar tudo na cor azul, como divulgamos ontem. Bom, essa é uma forma da Ferrari homenagear o seu legado histórico na América. E ainda não sabemos como que será o esquema de cor no carro da Ferrari. Se vai ter apenas detalhes em azul, ou se vai ser todo azul, ou branco com azul. Mas fica aí nossa curiosidade para descobrir como será o SF24 para o Grande Prêmio de Miami. E aí, curtiram o uniforme azul da escuderia Ferrari? Comentem embaixo. Assim que tivermos mais informações, vamos trazer aqui no Point F1. Se curtiram o vídeo, não esqueçam de deixar o seu like e voltamos em breve. Um forte abraço e tchau!